Ora viva, bem-vindos ao nosso canal, eu sou Zé Ângelo Reis e lamento nas últimas semanas não ter lançado nenhum vídeo, mas eu na realidade até tenho ido fazer pesca submarina, só que não tenho a oportunidade de filmar porque estou na fase de ensinamentos ao meu filho de como se mergulha. O André Raposo fez-me uma questão há 2 vídeos atrás do equipamento, do material que se precisa para mergulhar. E eu de facto aproveitei para fazer a introdução a isso. Ora, eu não sou campeão de mergulho, mas faço pesca submarina desde os meus 14 anos, 15 anos já levava peixe para casa. Nós aqui no Algarve temos um mar ótimo para a pesca, nós no Barlavento em especial, nós também temos a costa oeste, na costa vicentina, quando um mar não dá o outro dá, e muita gente aqui nas Redondezas, aqui nesta zona faz pesca submarina, percentualmente muito mais para o resto do país. Como ia dizer, na sequência do pedido do André, qual é o material que precisamos, epá, é um pouco de senso comum. Já precisamos de um fato e o seu lastro para contrariar a flutuabilidade do fato. Precisaremos, sem dúvida, de uma máscara e o respirador, precisaremos de umas barbatanas, de uma boia de sinalização muito importante e certamente de arma. Numa segunda linha, iremos precisar de uma lanterna e eventualmente até de uma faca. Mas há um reparo aqui a fazer, pesca submarina não se começa por conta própria. Tem muitos perigos envolvidos, inerentes da atividade, e para começarmos temos que começar com alguém experiente, um amigo que já tem alguns conhecimentos, um familiar, e como eu disse, aqui no Algarve é fácil arranjarmos alguém amigo ou familiar que faça, todos nós temos uma pessoa conhecida que faça pesca submarina. Temos de ter um conselho de qual o fato indicado, o lastro certo, a boia é usada de várias maneiras, pode ir amarrada a nós, poderá ser fundeada, poderá ir agarrada à arma, tem várias funcionalidades a boia, serve para que os barcos, a navegação de recreio saibam onde nós estamos e não passemos a ferro. Serve para carregar o nosso material, que às vezes levamos muita bugiganga, quando já fomos um pouco mais avançados, levamos sacos, lacrões, camaroeiros, bicheiros, tudo amarrado à boia, não vamos carregar o peso todo. E também, quando estamos cansados, para ajudar alguém, podemos usá-la como flutuador, agarramos a ela e descansamos um pouco. Tudo este material que é preciso para uma fase inicial, nós precisamos de alguém que nos dê uma ajuda na escolha e que nos explique a necessidade deles, o uso do melhor manuseio deles. E é nesse sentido que a pesca submarina tem que começar a ser feita com alguém com alguma experiência. Eu comecei a aprender com o meu pai, o Zé Lucas começa a aprender com o pai dele, eu. Como eu já mencionei, pesca submarina é, na realidade, é das atividades extreme de maior risco. Qualquer falha tem consequências muito graves, portanto, nós temos que começar com calma, com alguém para nos explicar os perigos inerentes, que numa fase inicial nós não nos apercebemos, tomamos tudo por garantido. Vamos lá então ver umas imagenzinhas e eu cá espero os vossos comentários no fórum, que já sabem, vida de província.3reis.com, cá estaremos à vossa espera. Até uma próxima. mais que acaba-se assim.